Como é que cê tá, Gotek? Ó, hoje vai ter vinilzeira, muita música eletrônica. Hoje não é jogatina, irmão. Já pega a vodka aí então, hein? Barriga vazia vai dar um grau, hein, cara? Bom, beleza? Como é que você tá? Boa noite. Tá, maninho? Tudo de boa? Vamos, que só nos vinil hoje. Vou tirar a poeira de alguns aí que fazia tempo que eu não tocava, hein? Só uma hora e meia só. Dá pra tocar um terço deles.
noite, Ideia. E aí, tudo bem com você? Sua sumida. Ideia. Vamos que vamos, hein? Cadê a breja de quarta-feira? Calor, meu, derretendo aqui hoje. Vinho nesse calor, meu? Ah, não, não. Tem que ser uma breja bem gelada, trincando tem que ser.
E aí, Xan, resolvi de última hora. Cheguei em casa, mó calorzão. Falei, ah, vou tomar um banho, cara. Vou colocar uma regata. E vou fazer uma live, mano. Boa noite, Xan. Ó a Deia. A Deia tá com vinho. Um calor desse, com ventilador. Que mais, Deia? Diz que tá trincando o vinho. Louco, eu não meu Deus! Não postei em nenhum lugar, né? Essa daí é live surpresa. Ainda bem que não tava ligada a caixinha, que eu só vi... Eu só vi depois essa, viu, Xan? Não consegui me pegar.
You don't mess with my smooth, smooth, honey. With my smooth, smooth, honey. Fala, meu maninho Silvio Dias. Boa noite, maninho, seja bem-vindo. I can nail the sound and this.
Oxan, aí que tá, agora que eu olhei que tá... Bom, não, nada a ver aqui, eu tô acompanhando aqui, pra mim... Pra mim aparece infinito aqui, né, lógico, né, eu não preciso, né. Você não tá conseguindo resgatar, por que que tá aparecendo, Oxan? Você tem que escrever uma mensagem, você tá escrevendo uma mensagem pra resgatar? Tipo, que nem eu agora, resgatei e mandei a mensagem junto. Olha lá, hein, olha lá, hein. Aproveitar que eu mesmo resgatei uma breja. Vou lá pegar minha gelada, hein? Aparecendo aí pra desbloquear emote nem nada? Impossível um negócio desse. Será que tá de pau? Na Twitch? Ah, o meu tá aparecendo normal aqui, ó.
Isso é tech house, alemão. Eu vou lá só tech house, só. Deixar os techno pra sabadão. A maioria dos tech house, né, eles têm vocal. Ele é uma, tipo assim, ele é uma batida mais techno, né, com elementos do house, né. Então, tipo assim, você pode ver que tem uma pegadinha mais puxada pro house, mais pegada com o techno, assim, né. Aí, Xan, tá vendo? Era bug aí no seu S9 aí, hein. Não é S9 o seu celular, que você falou uma vez? Samsung S9? Samsung é assim, sempre trava. Posso falar nada, o meu é S10 e também trava. Custa 15 mil. Aí tem que atualizar os aplicativos, né, Deia? É, os aplicativos tem que estar atualizados, senão não funciona. Chama, vai no saque, no Ministério do Trabalho. Se fala comigo, o Xan vai virar emote, hein? Já, já. Oh,
floor. Seja bem-vindo, Cassione Gamer. Boa noite, esse é meu canal, eu sou DJ Lê. Sinta-se à vontade aí no chat, hein? Fez as compras já? Coquinho. E aí, eu quero saber quem é que vai assumir. Ninguém falou nada quem vai assumir depois.
Aquela bike lá, aquela bike laranja lá, vai descer da parede, já no alto, já pra ser difícil de tirar ela de lá, Coquinho. Sabe, você foi proposital ela tá lá em cima. Meu Deus! Eita! Aê, Coquinho! Já veio no susto já, né, maninha? Valeu pelos beats! Boa noite! Ei, cadê meu café? Eu acabei de rolar ele, velho. As duas músicas atrás, se você tivesse chego, você ia ouvir. Mas eu toco de novo. Toco outra. Eu sei que você é fã daquele vinil lá.
hoje é no vinil, hein, Lu? Ó. Tudo vinil isso aqui, hein? Sonzinho mais sussa, um housezinho, tech house. Cara, aquele lá da Dirty Beard, acho que se eu não me engano, eu vendi, mano. Aquele vinil lá. Ou tá com o Fabiano Lima. Eu não sei mais pra quem foi, mano. Mas eu não tenho mais ele. Vamos sortear a pelúcia hoje. Aí, ó, vou sortear o cachorrinho que vem com fralda. Pra quem doar mais bits aí, ó. Valendo, hein? Sorteio sim, cada beat você tem um número da sorte que vai concorrer no sorteio depois, ué. Você não manja dos paranauê de sorteio? Não atrapalha meus negócios, hein? Olha só, hein? Quem doar mais beats? O Ted falou que tá valendo aqui, ó. Eu quero ver quem vai vir, quem vai levar o Ted pra casa, hein? Você é louco, filho. A Sara me mata. Um negócio desse.
verdade, Coquinho. Tem que ser no pitch, né? Pro Julão ficar louco, né? Falando que os caras demoram pra achar o pitch, né? Na hora que tá mexendo ali no pitch. Parar de colocar a mão no prato. Mano, isso, cadê o Julão? O Julão não ia tocar drum and bass? Cadê? 9h30 eu entrego a raid pra quem? Quero, ninguém falou nada ainda. PlayStation, mas sei lá, mano. Achei muito GTA. Ultimamente eu não tô curtindo muito GTA, assim, tá ligado? Até o Watch Dogs 2 também, cara. Tava grátis no PC. Eu e o Julão tentamos jogar lá, mas não curti muito não, mano. O negócio é o Warzone, mano. Dá tiro nos outros, tá ligado? Do ano passado lá na sua casa, lá eu tava com ele lá, mano. Ah, minto, não tava não. Esse vinil aí chegou pra mim em março do ano passado. We'll be right back.
Fala, Julão. E aí, já decidiu o que, que vai rolar? Quem que vai pegar depois a raid aí? Já tiraram o palitinho? É hoje que você vai rolar um drum and bass aí que você falou? Senão eu vou falar pro Vono pegar a raid, hein, Vono? Hein, Vono, você pega aí, ó, se os caras ficarem com graça aí? Não, mas o Julão não pode entrar drum and bass agora, logo agora, depois de mim, ou Coquinho? O Julão terminar a noite então, pô. Tá muito preguiçoso, hein, Coquinho? Deixar que nós vamos fazer uma configuração legal pra você aí, Vono. Depois a gente me chama no PC aqui, eu entro no Ndesk lá e aí eu configuro tudo pra você, já explico como é que funciona todas essas paradinhas, esses pufuzinhos aí que o nego usa no chat, beleza? Também, hein, Coquinho? Cheio de desculpa, hein? Isso porque o cara pedala, tá mais preguiçoso que nós, né, Julão? Que não faz porra nenhuma.
push, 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 push,
feel good. Thank you.
noite, Rogerinho. Como é que você tá, maninho? Tá tudo no esquema já? Tá online já, maninho? Já tá online? Cadê você? Ué, 9:30, filhão. 9:30 passada já. We'll be right back.
Rogério, obrigado aí, maninho. Mais um mês aí de inscrição Prime pra mim, valeu mesmo. Caraca, cara, sem palavras. Sem palavras mesmo, ó. Fortalece demais, mano. É isso aí, então o Julão já tá online lá, a gente vai passar a bola pra ele. O bichão vai tocar um drum and bass lá, já com material massa, né, Julão? Treinando a controladora nova. Vamos armar a raid aqui, então a gente vai pra lá curtir esse drum and bass lá com o Julão BR, hein?